Como é que é, malta? Sejam aí bem-vindos a mais um vídeo. O meu nome é Hugo e já sabem, canal H Style. Se ainda não é subscrito, subscreve já. Se é subscrito, aquele like, aquela força, já sabes como é que é. Hoje então trazemos aqui mais uma análise, review, seja o que for, aqui ao Model 3 Performance. Malta, este carro, acima de tudo, quase mais uma análise àquilo que foi feito neste carro, porque este carro ficou um monstro completo, não tem nada a ver com aquilo que ele estava. Portanto, o carro teve muitas alterações. Se vocês me seguem aí no canal e já estiveram atentos, vocês viram que este carro passou por uma metamorfose, uma transformação gigantesca. E eu vou-vos apresentar aqui o que é que efetivamente foi feito e porque é que este carro está assim tão especial e tão diferente. Ora, então, o modelo em questão, e vocês podem ver este brilho, malta, está qualquer coisa de espetacular. Só uma coisa que eu vos quero dizer, o capô teve que ser pintado, porque efetivamente tinha aqui umas manchazinhas, agora até brilha, está aqui o carro todo a brilhar, ele foi todo polido, um polimento cerâmico, uma cena mesmo top, o carro está literalmente como novo. Falta aqui o símbolo à frente, mas até vos vou fazer esta questão. O que é que vocês acham? Mantenho isto sem o símbolo ou mete-se ali o símbolo da Tesla? Eu vou ser sincero, a minha opinião, e vocês também podem partilhar a vossa, como ele tem os cromados, às vezes eu tenho os carros sem cromados, que faço o Chrome Delete, onde as jantes são escuras, onde ali aquela parte também fica em escuro, fica giro, fica mais agressivo claramente, mas o símbolo depois fica ali a brilhar. Nesse caso, acho que ficaria bem assim. Como o carro tem esses cromados, se calhar o símbolo fica bem, mas para já, pelo menos para este vídeo, vai ficar assim. Mas malta, aquilo que eu vos quero mencionar é as diferenças deste carro quando chegou às minhas mãos e daquilo que ele está hoje. Era um carro que estava um pouquinho massacrado, apesar de ser um carro nacional e bem tratado. Obviamente a parte da pintura, foi um carro que veio de Lisboa, não discriminando Lisboa, a malta de Lisboa sabe que lá os carros não se tratam tão bem. E então, efetivamente, ele estava bastante massacrado a vários níveis, a nível de pintura, que neste momento está completamente excelente. E como vocês podem ver aqui, reparem aqui, as pinças também foram postas em vermelho, conforme o Performance, que é o caso deste aqui, que é um Performance, só que é o Performance Sleeper, que eu já tinha falado no outro vídeo, que na altura vocês podiam escolher, comprar uma espécie, imaginemos, existe o GT3 e depois existe o GT3 Touring, que é uma versão mais, pá, tranquila, não tão exuberante. E então o que é que acontecia? No Model 3 Performance Sleeper, ele então não trazia as pinças em vermelho, trazia a jante 19, como este tem, não a jante 20, trazia também uma coisa que eu vos apresento já que estamos a falar desse detalhe, ou desses detalhes, podem ver ali os pedais em alumínio, que eu também já meti. De resto, tinha o track mode exatamente igual, tem o modo pista, o aileron também é o fio que meti à posterior, podem ver aqui o aileron em carbono, e temos então aqui dual motor com a risca em vermelha. Quando vocês virem um carro deste, a não ser que tenha um carro bastante potente, malta, não se metam a querer ficar com isto, que isto é efetivamente muito, muito rápido. Mas como eu estava a dizer, esses detalhes foram todos combinados, então as pinças ficaram em vermelho, aquilo ali, o aileron também foi posto e fica, pronto, é aquele toquezinho mais giro. E claro, também temos então a questão dos pedais, e acho que esteticamente o carro fala por si, está absolutamente novo, absolutamente renovado, está mesmo top. Interior foi só mesmo aquela questão dos pedais, mas do interior falámos já. Aqui da parte estética, eu acho que o carro por fora está lindíssimo, não sei se concordas, mas pronto, é o Model 3 Performance, já sabemos. Eu acho que ficou com uma configuração top. Eu confesso que eu gosto muito quando tenho o Chrome Delete, aquela parte da câmara, os puxadores, aquilo tudo, mas como as jantes estão desta forma, eu acho que fica assim um bocadinho mais executivo, fica na mesma desportivo, com o alarão atrás e tudo, mas fica um pouquinho mais, digamos, executivo, seletivo, uma coisa não tão agressiva. Mas malta, efetivamente este carro teve aqui algumas alterações, mas acima de tudo eu destaco aqui a renovação. E também vos vou mostrar aqui o interior, porque vale a pena, obviamente, que vocês vejam o interior do carro. É um Performance a todos os níveis, naturalmente os bancos são exatamente iguais, mas podem ver os bancos também, o interior foi todo detalhado, está tudo muito limpinho, o detailing auto aqui a fazer o trabalho deles. Model 3 ali em alumínio, assim como os pedais, que neste momento também estão em alumínio. E cá dentro contamos então com este teto panorâmico, que é comum a todos os Model 3, assim como naturalmente Google Maps, Spotify Premium e essas brincadeiras todas, como por exemplo joguinhos, já sabem, cinema, onde temos Netflix, Disney Plus, YouTube, entre outras coisas mais. Claro que o carro, tendo o autopilot, ele também nos diz ali, aqui temos várias funções que nós sabemos, e claro, sendo um Performance, temos então o modo pista, como vocês podem ver aqui. É só acertar aqui modo pista e então o carro fica a mostrar força G e mais umas coisinhas mais, eu até vos posso mostrar, não há problema nenhum. Modo pista, podem ver, força G, e temos então aqui as baterias, está verde, temos a parte dos travões também, essas indicações, e é muito giro. Eu acho engraçado porque é diferente, malta, vá, é diferente. Vamos tirar o modo pista, cá está mais bateria,
E basicamente é isso. Portanto, o modo pista é quando o carro fica mais divertido, mais engraçado, mas no geral, pronto, acho que o modo normal, o modo esportivo, aqui como vocês veem, é mais que suficiente. Mas bem, malta, para já, segue aqui uma pequena intro deste carro, porque o carro ficou mesmo giro, e de seguida vamos então dar uma volta neste carro, porque na estrada, este Model 3 Performance vai ser sempre, provavelmente, o primeiro desportivo elétrico que saiu que vale a pena ainda hoje e dá algum gozo conduzir. Claro que para os mais puristas o barulho faz falta, mas fora isso, a nível de acelerações, a nível de curvas, é um carro relativamente interessante e no modo pista nós conseguimos distribuir a potência para trás e então o carro fica um bocadinho mais arisco, mas é um carro interessante, sem dúvida alguma, malta. Agora segue uma intro e de seguida vamos então dar um gás aqui, dar um gás não, dar uma eletricidade, dar uma luz, seja o que for. Bora lá, malta. Pois é, malta, estamos então aqui dentro do Model 3 Performance Sleeper, ou Stealth, alguma coisa assim do género. Sabemos que é uma versão de origem um pouquinho mais despida, mas que a nível de performance está tudo lá. Como eu tinha feito há bocado a analogia do GT3 Touring, aqui é um pouquinho isso. Então é um carro que, apesar de não ter de origem aquela o aileron atrás, não ter aquelas particularidades que eu falei no início, é exatamente o mesmo motor. E basicamente a mesma bateria, tudo exatamente igual. Então o que faz com que este carro, se calhar, até seja mais leve um pouquinho, se calhar até melhor, se calhar até mais rápido, já pensaram nisso? Jante mais pequeno um pouquinho, mais leve, pá, se calhar, estou aqui a pensar, não, mas a diferença obviamente será mínima, portanto não é por aí. A rapidez está toda cá, como vocês viram, temos o modo pista, temos tudo. Então, para pormos isso no papel em relação à questão da velocidade, e isso é basicamente o que importa, vamos então demonstrar aqui com uma pequena aceleração, e eu vou filmar, vocês têm uma precisão, porque isto é, malta, isto é absolutamente terrível. Eu vou aqui filmar um pouquinho para vocês. Ora, estamos neste momento a 25 km/h. Damos assim num curto espaço de tempo 100 km/h, mas quando eu digo num curto, é mesmo num curto espaço de tempo, porque efetivamente este carro é estupidamente rápido. Ora, estamos neste momento a 25 km/h. Pronto, damos assim num curto espaço. A malta não tem percepção, mas um carro de combustão ter uma aceleração como este carro tem é quase impossível, serão muito poucos, porque a aceleração é instantânea, e então é nós entrar para um patamar de aceleração que não temos muito carro que efetivamente consiga fazer dessa forma. Mas voltando a falar um pouquinho então neste modelo e o projeto que foi efetivamente este carro. Como eu já tinha falado na parte estética lá fora, aqui na parte obviamente de performance não há nada a fazer porque estes carros não dão, mas na parte estética nós sabemos então que ele conta com uma jante 19 em vez de uma jante 20 do Model 3 Performance convencional. Mas o que eu quero dizer aqui em relação a isso, nós em relação a este carro acaba por ser um pouquinho mais confortável e ter um pouquinho mais de autonomia, porque obviamente a jante é um pouquinho mais pequena. Não vou dizer que no caso da autonomia se note grande diferença, mas a nível de conforto naturalmente se nota diferença. A nível de curva, nunca se pode dizer que o Model 3 seja um carro incrível para curvas, porque não o é, mas isto é, ele até é bonzinho, é um carro que curva bastante bem, só que como a aceleração é tão brutal, tão rápida, ele acaba por nunca ter nem travões, nem chassi para aguentar a performance do carro. No entanto, nós temos que perceber que o intuito do Model 3 Performance não é naturalmente as curvas, e apesar de ser divertido, não se deixem iludir por aquilo que eu estou a dizer, porque não é totalmente verdade, o carro é divertido, só que nós sabemos que isto não é um Porsche a curvar, é esse ponto que eu quero dizer. Resumindo, tem aceleração superior a um Porsche, mas não curva como um Porsche. Nós não nos podemos esquecer que o intuito de um carro elétrico é sempre ser económico, ecológico,
E sem dúvida aqui o Model 3 Performance foi um excelente esboço daquilo que é um carro desportivo que a Tesla pode fazer, porque ele curva muito bem, já temos assim um go-kart feeling, já temos uma direção muito direta, muito precisa, sem dúvida alguma, mas depois o chassi é um pouquinho pesado e nós notamos que o carro tem tendência às vezes a poder adornar um pouquinho. Não é um carro difícil de controlar, mas naturalmente não é o carro mais divertido para se levar para uma serra. Da Tesla é claramente o carro mais divertido para se levar para uma serra, isso é garantido. Mas obviamente se formos para carros a combustão, aí a coisa muda um pouco de figura. Mas malta, também não se esqueçam, estamos a falar de um carro de menos de 35 mil euros, no caso deste, que é um carro obviamente usado, mas que está em excelentes condições, como vocês puderam ver, todo direitinho, todo prontinho. Acaba por ser uma excelente opção e um carro que neste momento temos 87% de bateria, viemos acelerar e temos 400 km ainda de autonomia. Portanto, é um carro que tem bastante, bastante autonomia e claro, tem esta aceleração absolutamente brutal. Malta, o projeto foi este, como vocês viram desde o início o carro ficou um pouquinho diferente, temos então os pedais em alumínio, temos ali aquela parte lateral também em alumínio, pinças em vermelho que não tinha, obviamente o carro foi todo tratado, tinha ali uns risquitos tratado, o alerão também foi posto, portanto temos aqui um Model 3 Performance em toda a sua essência, faltando apenas e só mesmo a jante 20, mas que não vai acontecer porque eu acho que até a jante 19, além de ficar esteticamente bem, acaba por ter alguns benefícios como eu falei há bocado, portanto na minha opinião o carro fica assim, está lindíssimo. Quero saber a tua opinião, mas basicamente este foi então o vídeo, espero sinceramente que tenhas gostado, não te esqueças de deixar o teu like, subscrever e este foi um projeto de Fiat Pavio, transformar este Tesla num carro mais bonito, possivelmente mais emocionante até do ponto de vista visual e isso também conta muito naquilo que é ajudar numa venda do carro. Forte abraço, até ao próximo vídeo. Fui.